E galera que adora um desconto! Não perca nenhum cupom ou oferta das maiores e melhores lojas da internet, atualizadas diariamente em nosso site. Muito mais economia em suas compras online! O assunto hoje é para você, que adora tomar aquela cerveja geladinha com amigos. Que tal poder ter essa bebida e muitas outras sempre na temperatura ideal para degustar? Então, ter uma boa cervejeira em casa é a solução. Vamos mostrar as melhores aqui, mas antes. Se não é inscrito ainda, aproveite agora para se inscrever e dar aquele joinha no vídeo. Assim ajuda a gente a melhorar cada vez mais. Fique até o fim, que tem dica de oferta de como comprar essas cervejeiras com desconto. A cervejeira é o local ideal para armazenar com estilo e na temperatura certa a sua cerveja. Você pode colocá-la perto da churrasqueira ou área gourmet para facilitar o acesso. No mercado existem vários modelos à venda, como as cervejeiras verticais e as compactas. Também tem modelos para uso residencial e comercial. Então, quando for comprar, verifique o tamanho, principalmente quando for colocar junto com móveis sob medida. Outro detalhe é que tem modelos de cervejeiras com controle de temperatura automático, inclusive via Wi-Fi. E se você gosta de elegância e estilo, você vai encontrar modelos com portas de vidro e luz indireta, trazendo mais charme ao ambiente. Confira agora as melhores cervejeiras à venda no mercado. Na opção de cervejeira vertical, a primeira colocada é Metal Frio, modelo Beer Max. É um equipamento de alto nível, e capacidade média, atendendo bem a comércios e a residências, que consomem bastante cerveja. Ela possui funções extras relevantes para a rotina de trabalho. A função é comode, economiza energia, garantindo eficiência energética para o equipamento. Já a tecnologia subzero deixa a cerveja estupidamente gelada, do jeito que os brasileiros gostam. Outra vantagem, dessa cervejeira é o preço. Muito baixo diante de tanta qualidade. Na opção de cervejeira vertical, a segunda colocada é Fricon, porta de vidro VCFC 284V. Essa é uma das cervejeiras verticais mais econômicas no consumo de energia. Feita para demandas medianas, esse equipamento da Fricon proporciona a capacidade para gelar até 95 garrafas de 600 ml de uma vez só. Se for para gelar latinhas são até 288 latas de 300 ml. As prateleiras são ajustáveis, portanto, é possível organizar a parte interna da forma mais conveniente. Além disso, a iluminação interna atrai a atenção dos consumidores. Na opção de cervejeira vertical, a terceira colocada é Venax Color Light. Um dos principais diferenciais dessa cervejeira é o sistema de iluminação. São de LED, que alterna entre vermelho, azul, e verde, iluminando a parte interna da cervejeira, dando destaque e chamando atenção para as cervejas armazenadas. Ideal para negócios modernos. Esta é uma cervejeira compacta, no entanto, a capacidade de armazenagem de garrafas 600 ml, é maior que a de outros equipamentos do mesmo tamanho. Outra vantagem é o preço, bem abaixo do que outras opções do mercado. Sem perder a qualidade. Perfeita para quem deseja economizar. Na opção de cervejeira vertical, a quarta colocada é Gelupar GCB57PR. Com capacidade de 572 litros, a fabricante relata que é possível armazenar ao mesmo tempo até 192 garrafas de 600 ml. Em muita capacidade, sendo ideal para locais com bastante movimento. A porta adesivada emita desenhos em um quadro negro, um estilo que está na moda. Na opção de cervejeira vertical, a quinta colocada é a gelopar, GRB23 EVC. Essa cervejeira da gelopar é um modelo menor, feito para bares, restaurantes e casas noturnas que têm uma demanda pequena de cervejas. Uma vantagem desse modelo é a presença de rodinhas, que facilitam bastante a movimentação. Portanto, é perfeita para negócios que estão sempre se renovando. O equipamento possui quatro níveis de temperatura, ideal para ter praticidade no dia a dia. O preço é um pouco alto, mas a qualidade compensa. Na opção de cervejeira compacta, a primeira colocada é a Consul Smart b 12 a Este modelo está cada vez mais popular. Isso porque, além de ser um produto com qualidade Consul, é frost free, tem boa capacidade, e possui diversas funções extras, como modo rápido, e bloqueio de painel. Mas o que chama mesmo a atenção é a conectividade. Através de um app, você consegue controlar a temperatura à distância e até comprar mais cerveja. A iluminação da cervejeira acende automaticamente quando a porta é aberta, então fica fácil usar, mesmo em ambientes com as luzes desligadas. Assim fica fácil impressionar e servir bem seus convidados. Na opção de cervejeira compacta, a segunda colocada é a Consul, Titanium CZD 12. Este é o modelo mais vendido da marca. Ela conquistou o público pela eficiência na refrigeração de uma grande quantidade de cervejas. O equipamento consegue armazenar 75 latinhas de 350 ml, ou 37 garrafas de 600 ml. Então nenhum convidado vai ficar na mão os cinco níveis de temperatura facilitam muito o manuseio e a configuração correta da cervejeira para gelar a cerveja a mais popular é a cervejeira na cor cinza titanium no entanto também está disponível nas cores preta amarela e vermelha. O preço é bem vantajoso diante tanta qualidade na opção de cervejeira compacta a terceira colocada é a electrolux. Beer 2. Este modelo é bem compacto, ideal para quem gosta de tomar uma cerveja na sala, assistindo televisão. Ela consegue armazenar 40 latas de uma vez só, já que conta com uma prateleira removível, que facilita o posicionamento das latinhas. É uma das menores opções do mercado. Por ser pequena, é mais indicada para solteiros e casais, e também fácil de deixar embutida em móveis sob medida. O modelo é suficiente até para um churrasco com poucas pessoas. Na opção de cervejeira compacta, a quarta colocada é a Fioco, com porta de vidro, PCV 127P. Este modelo tem medidas para ser posicionada em cima de um balcão, no chão, ou mesmo embutida em um móvel. Como é grande, pode ser manuseada com tranquilidade, sendo fácil de abrir a porta, colocar ou tirar as cervejas. E até mesmo organizar as prateleiras reguláveis. Pela litragem, a capacidade é adequada para churrascos e reuniões entre amigos e familiares, podendo gelar até 84 latas de cerveja. A luz interna e a porta de vidro conferem um visual bonito para o aparelho, além de facilitar a visualização das latas e garrafas, com a porta aberta ou fechada. Na opção de cervejeira compacta, a quinta colocada é a Venax, Blue Light. Este modelo comporta de vidro duplo, vai ficar linda em qualquer ambiente. A luz interna de LED azul dá um charme especial para o produto, e pode ser vista com a porta aberta ou fechada. O painel de ajuste fica do lado de dentro, assim não há risco de mudar a temperatura sem querer. A temperatura pode ser ajustada de -6 a 0 graus para entregar até 96 latas de 350 ml bem geladas. Os pés traseiros têm rodinhas para facilitar a movimentação desta cervejeira pequena, facilitando a limpeza. O que achou de todos esses modelos? Que tal comprar agora com desconto? Confira na descrição do vídeo, os links promocionais do Copomestre. Boas compras, e até o próximo vídeo!